damos início à requalificação aqui da General Osório. A Rua das Motos, tão famosa Rua das Motos. Um processo de ruas temáticas, então terá toda a temática aqui nessa rua. Feliz que os comerciantes estão bem felizes aqui na Rua das Motos, que a gente vai ter tudo isso arrumado e requalificado. Vocês vão ver o jeito que está aqui e daqui a 120 dias, isso aqui tudo bonito, requalificado. Bem legal. Vamos cuidando da nossa cidade.